Agora, Melãozinho, eu quero saber o destaque dessa partida, hein? Foi por exclusão. Eu juro que foi por exclusão. Foi quem errou menos, participou bastante e garantiu o quê? O milésimo abate na carreira. Milésimo Chinos abate? Com um abate. Faltava um. Se não pegasse agora também, né? Mas foi um jogo em que ele foi o que menos errou do time. Ele tava muito presente, ele conseguiu abate solos, ele conseguiu... Ele foi o jogador mais consistente nessa partida. Conseguiu participar bastante, roubando o ultimate do Gangplank. Ele não tinha um leque muito grande de coisas boas ali pra poder roubar, mas foi o mais consistente da PEN nessa partida. Tá certo, Melão. Bom, a gente vai fazer uma pausa rapidinha. Na volta tem INTZ contra a CNB, os Intrépidos contra os Bloomers. Não dá pra perder, né? Então, olha aí, ele se preparando nos bastidores. É, a gente volta já já.